Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo e hoje, pessoal, nós vamos mostrar a como colocar o som de bloqueio e desbloqueio de tela no Samsung A14. E para fazer isso, pessoal, painel de configurações, som e vibração, vamos até a opção aqui, ó, de som do sistema e temos aqui o bloqueio e desbloqueio de tela, ok? Então, se você quer que emita um som toda vez que você bloquear ou desbloquear a tela, ativa essa caixinha aqui, ó, e pronto, pessoal. Então, o que está bloqueando para o nosso exemplo, ó, ele vai emitir um som, ó. Ele emitiu um som e agora, ao desbloqueá-lo também, ó. Tá ok? Bom, espero que esse vídeo aí tenha te ajudado de alguma forma. Não se esqueça aí, pessoal, de curtir, se inscrever e até a próxima. Tchau, tchau.